Aqui também não fica? Oh, meu Deus, minha esposa mesmo é uma que ela, de vez em quando, acho que ela passa aqui. Quanto tempo temos antes de voltarem aquelas ondas compra mesmo. que vieram como gotas em silêncio, tão furioso, derrubando homens entre outros animais, devastando a sede desses matagais, derrubando homens entre outros animais, devastando a sede